Salve, salve, rapaziada. Aqui estamos nós, tá bom? Vamos lá fazer um bolzinho então aqui com Mavic Pro. Marcar o ponto. E vamos nós para a água. Tá bom? Bom, pessoal, vamos lá para o outro lado do lago. Vamos ver como é que está o vento. E aqui vamos nós, pessoal. Estou sem o microfone mais uma vez. Umas vezes é com o microfone, outras vezes é sem microfone. É para variar, tá bom, pessoal? Bom, aí um salve de coração para todos vocês. Que cagaço, meu brother. Vamos ver até onde é que ele chega. Ok. Para já, para começar, está vento. Que ele está no, ó, está no modo GPS e já vai a dar chacalhadas no gimbal. É porque está vento. E depois, visto aqui pela água, também está. Tá bom? Ok, rapaziada, bom. Um forte abraço aí para todos vocês. Tá, pessoal? Virar o gimbal lá todo para cima. Olhem a hélice do lado esquerdo. Está vento da esquerda para a direita. E ó, se virem ali pela água, ó, as ondinhas estão a puxar da esquerda para a direita. Tá? Mas façamos de conta que isto é terra. Né? E vamos embora. Tá bom? Fazer aqui o foco, que eu esqueci de fazer. Bom. E é isso, já está a 1000 metros. Tá bom, rapaziada? Um voo por cima da água mete sempre medo, hein? Mete sempre medo. Mas é assim, o bichinho foi feito para voar, não é? Ele a voar anda pelo ar. Certo? Seja por cima d'água, seja por cima de cerveja, seja por cima de um lago de vinho, seja por cima de mato, ou seja por cima de sei lá bem o quê. Ele foi feito para andar pelo ar. Tá bom? Ok, pessoal. Vamos lá virar um bocadinho mais para lá à direita, porque devagarinho, porque é mais longe pela água. Ainda mais andamos por cima da água. Ele vai a 29, 30 por hora, 1000 e tal metros. Vamos lá ver como é que ele se vai comportar. Para agora, sem falhinha, sinal nenhumas. Não vou levantar muito mais do que isto por causa do vento. Tá bom? Bom, pessoal, um grande abraço forte aí de coração. Obrigado, só vos tenho a agradecer pelas vossas inscrições. Tá bom, rapaziada? Obrigado, novos inscritos. Obrigado, inscritos aí já de longa data, que já estão aí há faz tempo, tá bom? Olha, ele faz 2 km em 5 minutos, hã? Eu a pé não consigo fazer isso, pessoal. Tá bom? Quanto à cor, ele já está com uma cor muito bonita, tá bom? Ok? Está nos 2 km e tal, vai ali o barquinho, também ninguém o vai chatear, que nós vamos ir diretos, tá? Isto é voo direto lá para o outro lado, lá para o outro lado. Certo, rapaziada? E é isso, pessoal. Só vos tenho aí a agradecer, tá bom? Pelas vossas visualizações, pelos vossos comentários, tá bom? Ok? O Mavic 2 Pro, rapaziada,
mandaram-me um e-mail a pedir desculpa lá por causa por parte do fornecedor. Está bom? E como é que é de explicar? Por parte lá do fornecedor, que está demorado e que me iam entregar com toda a certeza no dia 1 de outubro. Mas eu no dia 1 de outubro vou de férias, está bom? Como vou de férias, pá, não estou cá para o receber, então respondi-lhe com um e-mail. Respondi-lhe com um e-mail, está bom? A informá-los que me mandem depois do dia 15, tá? Prontos, vamos ter Mavic 2 Pro só a partir do dia 15 de outubro, tá bom, pessoal? Ok? Bom, estamos a 2 km e tal, vamos passar aqui assim pelo meio, vamos subir. Já estou a perder sinal. 3 km. Tá bom? E vamos lá. Bateria 74%. Vamos subir por aqui afora. Porra, pensei que fosse mais até lá do outro lado, pessoal. Né? Afinal são 3 km e tal, olha. Até acabar a água devem ser para aí uns 3.700, mais ou menos, pessoal. Que imagem bonita que este Mavic Pro normal ficou, man. Que imagem bonita, meu. Olhem só. Depois no cartão, isto é aquilo que eu estou a ver nos óculos, tá bom? Então quando vir no cartão, isto até lá tem 3.500, tá bom? Certinhos. Tá, rapaziada? Vamos lá, vamos subindo. Vamos por aqui afora e vamos ver até onde é que nós chegamos. Tá, pessoal? Atravessemos o lago. O problema é que eu vou perder sinal, vou ter que me levantar. Cacete, mano. Estou a perder sinal, meu brother. Estou a perder sinal, assim. Aí, não tive que me levantar, sabe? Bom, vamos lá. Ó, já estão a passar aqui as listinhas de perca de sinal. Tá bom, pessoal? Cacete, mano. Warning, drone requesting return to home. Olha, ele já vai querer vir embora. Vamos anular. Alto. Prontos. E agora vamos continuar até ali em cima, tá bom? Vamos subindo. E vamos ver o que é que tem ali por trás. Já está a 4 km. Nem tenhamos que vir o vídeo, o resto do vídeo todo no modo GPS, pessoal. Mas quero ir ver o que é que tem ali atrás. Já está quase nos 500 metros de altura. Vou ver se chego aos 5 km com ele e depois volto, tá? O problema é que eu estou com perca de sinal. 62% de bateria. Vamos lá ver o que é que tem ali, ó, 500 metros. Tenho uma antena qualquer lá acima do lado direito, olhem para lá, pessoal. Vou virar um bocadinho, olha, ali naquele pico. Tá bom? Vamos chegar aos 5 km, ó. O vento agora já está a empurrá-lo da direita para a esquerda. Vamos chegar aos 5 km e vamos voltar, hein? Olhem só, atravessamos o lago, hein? Todo, e ainda quase atravessamos aquela montanha toda lá para trás. Ele já está nos 500 metros, não sobe mais. Tá bom? Ali tem perca de sinal, é evidente, ele está metido num buraco. Tá, pessoal? 4.900.
57 bateria. Aqui é que a porca começa a torcer o rabo, pessoal. Bom, 5 km. 5. Vamos voltar, pessoal. Desculpem lá, mas vamos voltar. Oxi, olhem onde é que eu estou, meu Deus do céu. Vamos meter modo Sport dos 5 km. Tá bom? Não, não, pessoal. Não, que ele está a vir. Cacete, meu. Ele está a vir a. Vamos começar a baixar para os 200 metros. Ele está a vir a 30. Está a vir. Está com o vento contra. Oh, vamos ter modo Sport e vamos embora, porra. E vamos baixando. 4 km e tal. Vamos lá. Cinquenta por cento de bateria. Está a 4.200. Está a vir a 58 por hora. Cacete, man. Já tenho o coração a começar a bater, pessoal. Amigo Porto Forever, Filipe. Como eu gostava de o ver a fazer uma coisa assim. Jesus. Meu Deus. 3 km, 58. Ele devia estar a vir a 60 e tal por hora. Tá bom? 44% de bateria. Mas ele vai chegar. Eu tenho fé que sim, pessoal. 3 km e tal. Estou com o stick todo empurradão para a frente, pessoal. Todo empurradão. Bom, pessoal. Um grande abraço para todos vocês, man. 41%, 40% de bateria, 3 km. Estou. Pessoal, eu vou-vos dizer uma coisa. Mavic Pro. Cacete, man. É uma bruta máquina, tá bom? 37% de bateria, 2 km e tal. Vamos lá começar a baixar. Vou deixá-lo nesta altura que é para o empurrar sempre para a frente. Se ele começar a baixar, 2 km e tal, 35%. E já passaram 14 minutos. Tá bom, pessoal? Mas eu sei que ele chega, man. 33% de bateria, 2 km e pouco. Eu vou deixar aí o quadradinho na imagem. Ai não, não vou deixar o quadradinho na imagem, nada. Pessoal, estou a gravar com a aplicação com o microfone. Com o microfone, com a aplicação do microfone mesmo. Não estou a gravar com a gravação de tela. Eu deixei de gravar com a gravação de tela porque. Como é que hei de explicar? Porque eu vou-me só sentar aqui. Porque começava a sobreaquecer o telefone, tá bom? E então eu deixei-me de gravar com a gravação de tela, pessoal. Ok? Eu estou mesmo aqui no fundo, ó. Está a 26% de bateria. E está a 1.300 metros, tá? Já começar a baixar. 25% de bateria. Olha. Aí está Aviso, ela. bateria da aeronave em 24%. 24%, ó. Mas vocês, isso, a voz da menina, vocês conseguem ouvir? Como eu não estou a mentir, pessoal. Eu que estou a ver nas indicações. 900 metros. 800. 22% de bateria. 710 metros, 690 e tal agora. Vou passar para o modo GPS agora, pessoal. A 600 metros, 21 de bateria.
E aqui está o meu bichinho, pessoal. Hã? Como ele lá foi fazer 5 km. Eu sei que ele fez 5 km, pronto, pessoal. Foi 5 que fiz. Tá bom? 19% de bateria. Tá? Eu estou ali. Já Aviso, começar a bateria baixar. da aeronave em 19%. Ó, ouçam lá. Eu não estou a mentir, pessoal. 300 metros agora. 18% de bateria. E é isso, pessoal. Bom, um grande abraço. Eu vos confesso, atenção que eu vim dos 5 km, hein? Eu vim dos 5 km, olha, ainda tenho que parar de andar para a frente para baixar. Então agora vou aterrar aqui o bichinho. Vocês viram que eu fui aos 5 km lá adiante, mesmo subi aquele morro todo, e quando o apontei para cá, meti o modo Sport, tá bom, pessoal? Foi o modo Sport que eu meti e volta, vamos embora com o modo Sport. E vim contra o vento. Em 5 km, hein? E aqui está ele, pessoal. Estou a baixar, ó. E eu estou aqui, olha, pessoal. Aviso, bateria da aeronave em 15%. Em 15%. Caraca, anda aqui um grande pato. Hã? Não vantes boa. Olhem o parreco. Ainda dá para ver o parreco. Mas eu vou aterrá-lo porque ele já está em 13% e ele vai aterrar, pessoal. Ele vai começar a pousar por ele. Bom, vamos lá. Fazer aqui a aterragenzinha. Oxê. Devagar com os sticks, Filipe. Porra, cacete, meu. Bom, pessoal, aqui estou eu, ó. Olhem o sitinho onde eu estou, ó. Estou Aviso, bateria aqui, da pessoal. aeronave em 11%. Tá? Não me digas. Pôs aí em cima de coisa da erva. Ah, não. Tá, pessoal? Estou aqui, ó. Um tchau, um grande abraço, forte de coração para todos vocês. Levantar isto, centrar aqui os óculos. É isso, pessoal. Está um frio da porra, está este tempinho e estamos juntos. Até ao próximo. Inscrevam-se no meu canal, deixem o like, sem pôr o gimbal assim, ali no fundo. Deixem o likezinho e até ao próximo. Tchau, pessoal.